companheiros e companheiras, em primeiro lugar, eu quero dizer da nossa indignação, nós que integramos o movimento Crítica Radical, queremos manifestar a nossa indignação com essa verdadeira praça de guerra que o governador botou aqui, ao redor do palácio do governo, gente. Isso é uma aberração. Todas as ruas estão cercadas de polícia para impedir o ataque da população. E nós sabemos e queremos nos dirigir aos policiais que também estão sendo penalizados por esse governo fascista que se diz socialista. Nós queremos convidar todos e a todas para que possamos fazer essa reflexão.